resistir, produzir. Ocupar, resistir, produzir. Ocupar, resistir, produzir. Ocupar, resistir, produzir. Ocupar, resistir, produzir. Cadê a chave de roda aí? Duas chaves. Aí, bora, chave de roda. Filma aí. Filma aí. Companheiros, nós estamos aqui hoje nesse acampamento. O acampamento aqui se chama Missi Souza Magalhães. Nós estamos aqui com o objetivo de conquistar essas terras, porque essas terras nós temos aqui dentro. Tem várias pessoas sentadas aqui dentro que nunca conquistou essa terra. 10 anos que estão as pessoas sentadas aqui dentro. Agora nós tomamos uma decisão. Como nós atingidos por barragem, estamos aqui, as pessoas estão assentadas também aqui, só atingidos por barragem, e nós temos o objetivo de unir as 100 famílias e estamos querendo conquistar essa terra. A proprietária daqui, ela mora em São Paulo, tem rede de supermercado, de farmácia, então ela tem 5 áreas de mata desapropriada aqui dentro de Rondônia, e essas matas aqui, elas tiraram muita madeira aqui, e essa mata está muito... como é que diz, é desmatada, comprando manejo, eu não sei se o manejo está legal ou se está ilegal, mas agora nós conseguimos entrar aqui dentro e nós estamos aqui com o barraco acampado, já estamos acampados aqui dentro com o barraco, estamos com 100 famílias aqui dentro e estamos esperando agora que o INCRA se manifeste a negociar com a proprietária dessas terras, né? Poderoso Deus, amado Pai, Senhor, diante de Ti, estamos aqui nessa terra agora, Pai, com um só propósito. Deus, Tu conhece cada um que aqui está, Tu sabe o sentimento, Tu conhece o que vão falar. E nós pedimos agora a Ti, Senhor, que Tu vem tirar todos os empecilhos. Tudo que estiver, Senhor, ao contrário, Senhor, que impede nós agora para requerer para esse movimento. Deus, no passado, o Teu povo foi uma terra prometida para o Teu povo e Tu deste a vitória, Senhor. Com todas as lutas que apareceram neste momento, nós agora, Pai, proibimos agora e impedimos todos os empecilhos que nós somos vencedores, porque Tu estás conosco e Tu estás na frente desse movimento, Senhor. É um propósito que nós estamos aqui em nome de Jesus. Amém? Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Amém. Deus está conosco. Ocupar, resistir, produzir! Ocupar, resistir, produzir! Ocupar, resistir, produzir! Águas para a vida! Não para a morte! Águas para a vida! Não para a morte! Águas para a vida! Não para a morte! Amém! E hoje, por volta de 4 horas da madrugada, em torno de 100 famílias ocuparam essa terra, essa fazenda, onde essa terra ela é de uma senhora que mora em São Paulo e não usa essa terra para nada. Acabou de ter o plano manejo na terra e a terra está parada. Então, as famílias que é um passivo pela barragem de Samuel ocupou hoje essa fazenda, essa terra, onde as famílias estão acampadas e estamos aqui por tempo indeterminado, porque nós queremos conquistar essa terra para as famílias que são atingidas pela barragem de Samuel e queremos que o INCRA agora faça a sua parte e negocie com a dona dessa fazenda. É, nós somos atingidos por barragem, movimento MAB. Nosso objetivo aqui é ganhar a terra, conquistar essa área, para plantarmos, colhermos, né, para sustentar nossa família. Tem mais de 30 anos, tá? A proprietária tem 4 áreas,
E essa terra tem mais de 30 anos, nós estamos aguardando, somos atingidos por barragem. Nosso objetivo aqui é esse, plantar, colher.